E aí, meus caras, hoje eu vou fazer um vídeo um pouquinho diferente. Hoje a gente vai fazer uma fogueira. O que a gente sempre fez? Comida, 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 comida. E eu nunca mostrei como começa o processo. Aqui em casa eu sempre usei um fogão, que era o mais fácil para fazer os vídeos. Então dessa vez eu vou mostrar o processo todo, da fogueira até a alimentação. E hoje o episódio vai ser sobre combustível de fogueira. Vocês vão deixar de ficar friccionando o pauzinho para tentar fazer um fogo que nunca chega. Vamos lá ver o que a gente vai precisar. Ok, agora vendo minhas mãozinhas, existem alguns métodos diferentes para se fazer uma fogueira. A gente pode usar o bom e velho fósforo. Nós podemos usar esse fósforo maior que é feito para churrasco. Ele é um pouquinho caro e eu não aconselho, não vale muito a pena. Mas o que a gente vai usar hoje é simplesmente vela e algodão. Vocês vão me perguntar, mas chefe, eu posso usar só vela? Se eu colocar uma vela na base da fogueira e acender ela, acende a fogueira. Mas não é isso que eu quero. O que eu quero é mostrar para vocês que isso aqui pode virar algo muito mais duradouro e muito mais útil. Muito mais fácil de carregar, sem precisar carregar esse bando de vela aqui. Eu vou transformar algodão em vela, que vai queimar por muito mais tempo e vai acender uma fogueira muito maior. Primeira coisa, a gente vai desfiar o algodão e fazer bolinhas mais ou menos desse tamanho. Eu tenho aqui alguns algodões. Eu vou dar uma destruída neles, fazer uma bolinha mais ou menos bonitinha. Lembrando que uma bolinha dessa aqui vai ser o suficiente para acender uma fogueira gigante. Tipo fogo de conselho? Então, você acende com isso aqui. Você pode até fazer menor para acender a fogueira alimentícia. E eu vou fazer mais esse bolinho aqui, porque senão vai demorar demais. E agora eu vou pedir para vocês irem ao fogão me acompanhar. Ok, novamente vocês vão ver só minhas mãos e uma frigideira. Para essa parte, nós vamos precisar de uma panela velha e carcomida de preferência. Por quê? Porque isso aqui já era. Eu vou usar uma vez para fazer isso e eu vou ter sempre que usar isso. Então eu peguei uma frigideira bem velha que eu já ia jogar fora mesmo e vou usar para esse processo. O que eu vou fazer? Eu vou esquentar, ligar aqui e vou jogar minhas amigas velas dentro da frigideira. Vocês vão ver que rapidamente elas vão começar a derreter. Eu vou jogar mais uma vela vermelha. Um pedacinho de vela vermelha só para dar cor. Não precisa não, mas é só porque eu acho que vai ficar legal. A gente vai derreter as velas ainda assim, ó, com pavio, porque esse pavio vai ajudar a gente depois a acender a fogueira. Então vamos lá, vamos deixar derreter, bonitinho. Deixando o fogo alto mesmo. Se bem que a vela derrete muito rápido. Questão de minutinhos, tá tudo derretido e tudo pronto para ser usado. Só que a gente vai derreter ela toda. Eu quero usar toda a parafina que tem aqui para não precisar ficar pegando mais vela. Essa quantidade de vela aqui que eu estou derretendo dá umas 6 ou 7 velinhas que a gente vai fazer. Vamos lá, deixa derreter, pode deixar derreter. Beleza. Com ela mais ou menos assim toda derretida, eu vou começar a jogar os chumaços de algodão. Abaixo o fogo no máximo que tiver, até desligo o fogo. Ele não precisa mais esquentar e pode jogar o algodão para dar uma cozinhada. Eu vou jogar 5 chumaços e vou começar a mexer esse algodão. Porque agora ele vai começar a chupar a vela. Eu quero que ele pegue tudo, eu quero que pegue até os palitinhos, os paviozinhos. Olha lá, 5 algodões
chuparam o negócio praticamente todo. Olha lá, chupa a parafina. Olha lá, não tem praticamente mais parafina solta. Tem esse aqui que ficou com bastante parafina. Vou dar uma apertada nele para passar para os outros. É óbvio que o que eu joguei primeiro absorveu mais parafina do que os outros. O algodão chupa mesmo. E agora a gente vai pegar isso aqui e pôr para secar. Eu estendi na bancada aqui um pedaço de papel alumínio e eu vou deixar os meus rolinhos de parafina aqui secando. Vou pegar esse aí. Não está mais tão quente. Vou tentar pegar e grudar ele aqui. São 5 rolinhos. A gente vai esperar eles secarem e eu vou mostrar para vocês como é que fica depois que eles estão secos. Opa, esse aqui ficou seco. Olha, ficou um pavio para cada bolinha. Para eles secarem leva mais ou menos uma meia hora. Então daqui a meia hora eu volto aqui. Ok, meia hora se passou. E a nossa parafina já está, ó, sequinha e dura. O pavio está saindo, mas não tem problema. Eu dou uma apertadinha nele aqui e eu uso ele dessa forma. Estão todos bem durinhos. Uns mais duros do que os outros, porque os primeiros que eu coloquei na panela sugaram mais parafina. No próximo vídeo, a gente vai colocar esses caras aqui em prática. Primeiro, eu quero que vocês tentem fazer em casa, lembrando, sem destruir uma panela nova da sua mãe. Use uma panela velha. Até a próxima e tchau!